Ana Clara, tenho 5 anos, quase 6. Eu gosto muito da TV Lume. Quando eu chego em casa, eu ligo a TV. Eu gosto da Teca na TV, que ele ensina bastante coisa sobre matemática, usar régua, compasso, a desenhar. O amigo do Guto, irmão da Teca, desenha sorvete. A gatinha acho que é a mesa, o sítio do pica-pau amarelo, a Madeline. Tudo isso passa na Lumen TV no futuro. Parabéns, Lumen TV!